Temos uma boa notícia para o Sr. Pedro Ramalhete da Just Dive Peniche, onde eu fiz a minha carta de marinheiro e depois me enganou com o trabalho e não me pagou. E serve este vídeo para lembrar, ou para o gajo ficar descansado, que passaram legalmente os 6 meses esta semana para eu apresentar a queixa e eu não o fiz. Achei que não valia a pena. Este processo todo, até porque a advogada disse que ia-me levar esse dinheiro e nem vale a pena estar a mexer nisso. Apesar de eu ter dado estes 6 meses, eu assim, fui até ao fim a pensar que ele ia pagar ou assim, porque vou dizer mais uma vez o que se passou. Eu tirei a carta de marinheiro na Just Dive em Peniche, que ele é o gerente, Pedro Ramalhete, e ele ganhou confiança comigo, fomos almoçar umas vezes e tal, e depois ele ligou-me. E disse que tinha uma casa para pintar por dentro, uns toques, que ia alugar a casa, não sei o quê. E eu não sei se foi em nome pessoal, ou se a casa é em nome pessoal, ou se é do nome da Just Dive, não me interessa. Eu sei que foi lá que eu o conheci, foi lá que ganhei a confiança com ele. E o que aconteceu foi que eu fui pintar a casa e disse: olha, enquanto não resolves isto por fora da casa, isto vai continuar a aparecer, estes problemas todos, que os problemas estão dentro da parede. E estava em inverno, foi na última semana do ano. Última semana do ano. Daí estar a fazer 6 meses esta semana legalmente para eu apresentar a queixa. E o que aconteceu foi que eu fiz o trabalho, paguei as tintas, paguei aos empregados que estiveram lá comigo, paguei à empregada de limpeza, que esteve lá a fazer limpezas, e esse senhor não me atendeu o telefone os 30 dias seguintes. Ou seja, eu liguei para ele, olha, só para dizer que está tudo acabado e tal, e que deixei a chave em tal sítio assim, assim, o trabalho está feito, está a porreira e tal, não sei o quê. Ele só me atendeu passado um mês, quando eu me fartei e disse, olha, vou ter que apresentar a queixa contra ti, porque tu és pronto, és o que és, né? E tu sabes o que é que és, portanto, ah não, realmente a culpa é minha, de pronto, que eu não tive tempo e tal. Não, não teve tempo, não teve foi dinheiro. E como deu jeito, ele ter o apartamento em condições para alugar, porque ele até disse que eram 500 euros por mês que ele ia alugar esse apartamento e que ia receber, pronto, primeiro e último mês, né? Eu pensei assim, bem, o que é, se calhar que a caução paga-me e pronto, pronto, que chega, chega o inverno. Epá, eu sei que é complicado para todas as pessoas que vivem do mar, né? Como é o caso dele, mas viveu do mar e assim no inverno viveu de mim. Então pronto, basicamente ele não teve razão. E depois, quando ele me ligou, quando disse, olha, vou apresentar queixa contra ti porque, epá, não tinhas dinheiro, dizias, ou assim, olha, pago-te daqui a 6 meses, ou isto ou aquilo, epá, e tudo resolvia. Como ele não disse nada, pronto, eu passado um mês liguei para ele e disse que ia apresentar queixa contra ele. Não o fiz até hoje, acabou legalmente o... Acabou, quer dizer, vai acabar esta semana, até ao fim desta semana. Hoje é quarta. Sexta-feira acaba o prazo legalmente. Ainda podia apresentar a queixa mais 2 dias, acho eu. Até o fim do mês. Até o fim deste mês podia apresentar a queixa legalmente. Não vou fazer, decidi não o fazer. Ele vai ficar com as dele e eu vou ficar com as minhas e eu vou fazer um videozinho de vez em quando a lembrar o que é que ele é e o que é que ele fez e os 500 euros no inverno que me puseram em dificuldade. Portanto, eu espero que ele tenha tudo aquilo que merece e vai ter, de certeza absoluta. Mas eu acredito sempre que há sempre a pequena hipótese de ele fazer uma transferenciazinha. Porque ele depois disse-me uma coisa, porque 90, passado um mês de estar sem me atender o telefone, mas eu acho que ele faz isso a mais gente, portanto não é só comigo. Aquilo que me conta, ele não é assim grande pessoa. Mas isso também não me interessa. O interessa é que caso fazem, caso pague, eu tenho certeza que ele vai pagar mais cedo ou mais tarde. Não vai ser bem as mãos, porque eu não me vou sujar. E ele disse-me, ah, não sei o quê, o trabalho não sei o quê, está 90% perfeito, mas está ali 10%, não sei o quê. Os 10% foi passado um mês. A água que estava dentro das paredes, porque cá a umidade, né? Quer dizer, estamos em dezembro e a parte de fora do prédio está toda cheia de problemas. Eu estive lá com ele, dei-lhe um orçamento até para a parte de fora, mas aquilo é com o condomínio. E ele disse depois, é pá, depois no verão a gente faz isso. E eu disse, ok, então agora a gente faz isto para parecer limpo e tal, para estar tudo limpinho e tal, pá, mas isto vai aparecer tudo outra vez, estes problemas aqui e aqui vão aparecer porque tem que ser isolado por fora primeiro. Ah, não faz mal, é só para alugar isto e para ter um aspecto mais limpo e tal, não sei o quê. E assim foi. Resultado. E eu disse, olha, se está 90%, concordas que está 90% bem feito, olha, paga-me esses 90%. E pronto, e o resto depois dás-me quando a gente for aí no verão a fazer isso outra vez, esses toquezinhos, porque não tem lógica fazer agora. Eu disse logo que não tinha lógica fazer agora porque não ia resolver muito, mas resolveu 90%, ou seja, 10% não está resolvido.
Ou seja, começou a deitar, tinha mesmo água nas paredes e umidade, e as paredes também estão podres, aquilo tem ali um problema grave. Mas isso não tem nada a ver com isso. O que eu disse foi que resolvia isso e tal. E ele, se quiseres ficar a resolver esses 10%, tudo bem, senão ficamos assim. Não vou gastar mais tempo nenhum meu. Se quiseres pagar, pagas. Se não queres, não pagas. O que eu disse foi que esses problemas iam aparecer, portanto, quanto mais vezes eu for, mais vou perder. E assim foi. Portanto, ficam aqui a saber que quem tiver negócios... Que a Just Dive e com o gerente dela, que é o Pedro Ramalhete, ficam a saber que a meu ver, são porqueira. Mas sou eu a dizer. Até a carta de marinheiro tive a tirá-la, demorei 6 meses a recebê-la em casa. Portanto, são pessoas que, a meu ver, não valem muito. E eu falo na Just Dive porquê? Porque foi lá que eu o conheci, como gerente. Eu não conheço como pessoa pessoal, não conheço de lado nenhum. Pedro Ramalhete, eu não conheço de lado nenhum, nem quero conhecer. Eu conheci-o como gerente da Just Dive e eles deram trabalho como gerente da Just Dive. Porque de outra maneira ele tinha que pagar metade do dinheiro do orçamento e não pagou. E por isso é que eu levei 500 paus de multa. De qualquer maneira há vídeos, há provas, não é calúnia, não é falsa, não é difamação, não é nada, porque há provas que eu tive lá e que fiz o trabalho e há provas que não recebi. Beijinhos e abraços, eu de vez em quando vou fazer um vídeo sobre este senhor, não se esqueçam. Pedro Ramalhete, da Just Dive Peniche. Portanto, se tiverem amigos que queiram fazer um cursinho de mergulho ou assim, vão à Just Dive, mas cuidado com o que pagam.